Aí, garoto. Aí, menino. Traz, traz, vem, vem. Pega lá outro. Eu nem joguei, agora vai tentar trazer aquele grande lá, quer ver? Deve tá adorando, tá um calor de louco aqui, tá quente. Vai pegar aquele grandão, olha só. Olha. Você é fera mesmo, hein? Ele é um salva-vida. Aí, tá limpando a represa, Brutos? Brutos. Brutos. Bora. Vem. Vem, bora. Aqui, ó. Vem. Bom que ele ficou meu amigo. Me obedece pra caramba ele. Meu amigão ele. Vem, Brutus. Vem aqui, ó. Lá, ó. Vem. Se cair de novo, então vai, vai. O que é aquilo ali, meu bem? Não, andou assim, ó. A menina? Vamos lá, vamos?